Já continuando, chegou o dia de hoje. Mas é claro, eu tô no dia de ontem, junto com o do dia de hoje, mas hoje é dia 7, mas era ontem. Hoje é hoje? Não, é ontem. Não, hoje é dia 6 do 10, mas eu tô colocando no dia 7 a continuação dessa conversa. Por que que eu fiz essa bagunça toda? Porque eu quero dizer para vocês sobre a força que a ginástica tem na nossa cabeça. Quando você faz exercício físico, a sua mente trabalha de forma mais rápida. Porque os exercícios físicos trazem esse benefício para você. Só que os exercícios físicos que trazem essa ginástica mental para você é aquele que é a aula de step, aquele que é a aula de braço, que vai para lá, vem para cá, puxa, encolhe, abaixa, tal, faz a coreografia, aquela aula que te tira do seu conforto. Porque você precisa sair do seu conforto para você se fortalecer e melhorar em algumas ações. E quando você percebe que você conseguiu fazer aquele passo, que a bicha foi para lá, a bicha veio para cá, a bicha foi para frente, a bicha voltou. Você, o que é que você faz? Você se sente tão feliz quando você segue a sincronicidade daquele passo, que aquela ação cognitiva faz assim, pá! Ela trava uma continuidade para que quando você tem uma situação que você não está conseguindo resolver, ela se resolva rápido. É esse o motivo da dança. Quem dança seus males espanta também. Porque você, quando faz uma sincronicidade, a sua mente fica muito mexida, acontece um monte de coisa. E depois desse momento prazeroso da ginástica, da sensação boa de você fazer exercício, é aonde entra a boca da madrugada. Tá cedo ainda, não é boca da madrugada, são 20 para as 10. Eu adoro fazer. Gosto mesmo. Só que eu tô fazendo aqui também, o pessoal do Instagram vai vir assistir aqui comigo. Então, no início da boca da madrugada, o que que é a boca da madrugada? É o período entre 11 e meia-noite e 15. Meia-noite e 16, tá? Que eu gosto desses números assim. Onde você, muitas pessoas vão lá e deitam e não tá com um pingo de sono, e aí você faz o quê? O que que você faz nessa hora, queridinha? Você pega o celular e vai lá. Olha como ela tá bonita e vai passando. Ai, mas a Matilde fez alguma coisa? Matilde! Um beijo, tia Matilde. Um beijo para todas as Matildes, tá? Com certeza eu tenho uma tia Matilde. Eu não sei de onde eu tirei essa tia. Um beijo, Matilde. Eu tenho uma aluna que chama Matilde, que é lá do Rio Grande do Sul. Bonitinha, carinhosa. Bom, você vai pro celular quando você vê que você tá sem sono. Não é para fazer isso. Você vai usar a boca da madrugada para inverter os pensamentos que estão te incomodando. Porque durante o dia a gente fica revendo e pensando todos os pensamentos que incomodam a gente. Todos eles aí, ao longo do dia, você vai fazendo uma coisa cotidiana, passa aquela informação daquela resposta daquela pessoa que você não gostou. Sempre tem uma situação complicada para passar na cabeça. Ou às vezes você está vivendo uma vida que você não quer, morando numa casa que você não quer, fazendo um trabalho que você não quer. Você já sabe tudo o que você não quer. O problema é que você deixa de visualizar o que você quer. Porque o que a gente não quer é tão aparente, tão cotidiano, tão contínuo na nossa vida, que a gente faz o quê? Só presta atenção naquilo. E eu aprendi com a minha querida mãe, ao longo da minha vida inteira, ela inverteu o pensamento da situação que ela está. Quando ela foi fazer a cirurgia, todo mundo preocupado, que não sei o quê. Aí meu irmão falou: oh, vocês estão fazendo uma tempestade do copo d'água, nossa mãe é forte, ela vai conseguir fazer isso, aquilo, aquilo. Ele é assim também. E realmente foi. Ela não quis saber informação de ninguém, ela não quer saber de nada como foi, como deixou de fazer, das amigas da faixa etária dela. Ela projetou na mente dela como ia ser. E está sendo muito bom. Recuperação boa, tudo direitinho, é uma faixa etária alta, uma quantidade X de camadas de pele que teve que cortar para chegar até lá. E a gente ficou muito nervoso porque ela nunca fez nenhuma cirurgia de dente. Tá aí, maravilhosa, porque a mente dela decidiu que ia ser assim. A mente dela decidiu que seria dessa forma, que seria esse tipo de exercício que ela fazia na cabeça dela, era que ela iria atingir a melhora dela.
Ah, gente, quando eu disse que eu pus um negocinho aqui, é o de deixar com gelo, tá? Isso aqui é água. Garrafão de água, toma ele inteiro. É o longo do dia, não sei nem quanto tem aqui, eu vou descobrir quanto tem aqui ainda. Voltando, minha mãe ensinou pra gente que independente da situação que nós estejamos, mesmo que ela esteja divergente do que ela está, a gente tem que contemplar o que a gente tem no momento presente e não ficar contemplando o que está divergente do que a gente queria. Isso foi maravilhoso. E é para isso que a ginástica serve também. Quando você está exercitado com o seu corpo, com a sua mente feito exercício, e você ter tentado fazer um exercício na aula, não ter conseguido e tal, e você conseguir depois, você vai perceber que quando você tem que resolver algum problema é muito melhor, muito mais fácil. E hoje também eu quero falar sobre uma coisa oculta que a gente precisa encontrar na nossa vida, que é o nosso propósito. O nosso propósito de vida é muito importante. Você tem que encontrar o seu propósito. Eu encontrei o meu e estou muito feliz por isso. E o meu propósito hoje na vida é dar essas aulas para vocês, me comunicar falando olho no olho com vocês e saber que cada um de vocês estão aqui para fazer exercício, se sentirem felizes, se sentirem bem e dar continuidade na vida de vocês. Porque quando a gente faz exercício, a gente fica mais calmo. A gente fica mais feliz. Eu estou vendo alunos que tiveram esse vírus poderoso que está aí. Muitos foram embora, mas muitos estão aqui fazendo exercício. Um beijo muito carinhoso para o Vandier, para a Laurinha, para a Cláudia. Só estou falando alguns nomes porque essas pessoas já falaram comigo, mas não vou dar o sobrenome, claro, né? Mas Vandier é muito comum. Mas o Vandier já falou comigo por aí. Um beijo para você, parceiro. Então, exercício físico cria uma barreira muito grande entre você e vários outros problemas da sua vida, sendo eles físicos ou psíquicos. E esses problemas, eles são combatidos quando o seu corpo está com saúde plena. As taxas hormonais estão corretas, as taxas de gorduras estão corretas, as taxas de açúcares estão corretas, está tudo alinhado. E o seu corpo está se sentindo feliz. Então, vamos continuar a fazer exercício e buscar o seu propósito. O que é que você veio aqui fazer nessa terra? Para que você nasceu? Qual é a sua utilidade? Qual o seu propósito aqui? Busca ele dentro de você e use ele para você também. Eu sou professor de ginástica, dou aula para mim mesmo e junto com vocês. E o meu propósito é estar aqui com vocês, tá? Muito obrigado e a próxima conversa, que eu vou gravar ainda daqui a pouco, vai ser sobre o quê? Não sei, eu vou descobrir daqui a pouco ou amanhã, vocês vão saber. Um beijo e bora treinar. Namastê pra você.